vai sair um SUV da Hyundai 2023. E o nome do cara que falou isso é quem? O punheteiro da Hyundai, mano. Cara, esse cara aí não dá, mano. Não, não sei, meu chat tá muito... Eu não sei o que tá acontecendo nesse chat, mano. Só tem psicopata, mano. Na moral, que bom, cara, que vai sair o novo carro da Hyundai, mano. Pô, deve ser bom, né? Deve ser bom, mano. Como é que é o nome? Hyundai Venue? É Hyundai ou Hyundai? Eu falo Hyundai. Venue, deixa eu ver. Porra. Veio pra porra, hein, mano? Na moral, horroroso, mano. Nossa senhora. Mini Creta. Não. Né? Reflexo do streamer? Oxi! Que streamer, mano?